Arcebispo metropolitano Dom Virgílio do Carmo da Silva delega advogado Rodi Hatan notificação Tribunal Distrital de Linhão. Tribunal notifica Dom Virgílio do Carmo da Silva, Sanana Guzmão, no Padre Hermínio de Fátima Gonçalves no Darsassi, caso proíbe providência cautelar. Tribunal Distrital de Lili, sexta-feira semana cotu, realiza audiência de julgamento ba caso providência cautelar com a publicação relatório investigação interna Comissão de Justiça no PAS com a violência a sor orfanato na Intolo Nolu e a órfão Topo Honis Oikusi, o si padre Richard Dasbark. Relatório ne identifica acontece mafia justiça e a processo justiça ba caso violação refere mas bem organização JUS discorda o de lori comissão justiça no PAS ba Tribunal Distrital Dili. Tribunal Distrital Dili notifica que em relação a Guzmão, padre Hermínio de Fátima Gonçalves no Dom Virgílio do Carmo da Silva Hanesan Sassin. Hatamba notificação tribunal nien, Dom Virgílio do Carmo da Silva informa nia parte delega ona advogado o di hatamba processo judiciário ne. Kona ba dane ne hawe delega tia ona entrega tona ba ia hauni advogado sira e sira maksei hatan sira maksei defende wasi ne hoto ne done sira maksei kwalia en nome da igreja ne don't kona ba dane ia ona haula se kwalia wati tamba husik ba ia advogado sira ni ia competencia to hatan ba dane indulgencia ba de defuntos loran sira batiana sira batiana laida. Tribunal Distrital Dili halau na audiência de julgamento e haloron tolu nulu fulan outubro, no se continua fali e haloron nen fulan novembro tinang ne. Audiência de julgamento ne preside husi juiz singular Edite Palmira, mandatário autor Oldegar Barros no Hildegardis Wondan. No caso ne resisto o número no 0278/20/CV/TDD no processo de julgamento do caso né se continua e haloro nen fula novembro. Timóteo Guzmão, Domingos de Deus, Bartatelli.